Birgueteiros do Forró! Olha o sucesso, Birgueteiros! Olha a guitarrinha, Marquinhos! Vem dançar com nós! Alô, Biriguetes! Alô, meu amigo Ricardão! Dessa vez, tu se ferrou, hein? Depois da noite que paquera o Ricardão, chegar em casa com uma de garanhão, e foi pro quarto só pra ver sua mulher. Chegou de ponta de pé e viu a situação. Na sua cama ele mesmo pôde ver todo caboclo, sua mulher gemer. E ele viu o caboclo lá no espalho, fazendo todo o trabalho que ele tinha que fazer. Quem é esse cara? Perguntou o Ricardão. Sua mulher respondeu com precisão: o nome dele é Leonardo da Vinci. Saiba que qualquer ouvinte isso aqui quer homem bom. Oi, Ricardão, você não tem mais requinte. Sua mulher te deixou pelo seguinte: você tem fama de ser muito bom de cama, mas enquanto se dá uma Leonardo da Vinci. Ô, Ricardão, você não tem mais requinte. Sua mulher te deixou pelo seguinte: você tem fama de ser muito bom de cama, mas enquanto se dá uma Leonardo da Vinci. Agora é a vez do Leonardo da Vinci. Piriguedeiros do Forró. Dance, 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 mulherada. Alô, Ricardão, tome cuidado com o Leonardo, viu? Depois da noite que bateu o Ricardão, chega em casa com uma de garanhão, e foi pro quarto só pra ver sua mulher. Chegou de ponta de pé e viu a situação. Na sua cama ele mesmo pôde ver o caboclo, sua mulher gemer. E ele viu o caboclo lá no espalho, fazendo todo o trabalho que ele tinha que fazer. Quem é esse cara? Perguntou o Ricardão. Sua mulher respondeu com precisão: o nome dele é Leonardo da Vinci. Saiba que qualquer ouvinte isso aqui quer homem bom. Ô, Ricardão, você não tem mais requinte. Sua mulher te deixou pelo seguinte: você tem fama de ser muito bom de cama, mas enquanto se dá uma Leonardo da Vinci. Ô, Ricardão, você não tem mais requinte. Sua mulher te deixou pelo seguinte: você tem fama de ser muito bom de cama, mas enquanto se dá uma Leonardo da Vinci. Ô, Ricardão, você não tem mais requinte. Sua mulher te deixou pelo seguinte: você tem fama de ser muito bom de cama, mas enquanto se dá uma Leonardo da Vinci. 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 É verdade mesmo, eu conheço um cara lá. Onde eu moro tem um... Tu já viu esse Leonardo? É, tem um cara, exatamente, tem um cara lá que chama Leonardo. Leonardo. Aí eu fico vendo que tem um vizinho que desce lá na mina buscar um pote d'água. Rapaz, e o cara, é enquanto o vizinho dá uma viagem na bica, o Leonardo tá 20. É. Então tá aí. 20 potes de água, rapaz. 24 viagens. O bicho não é fraco, não, viu? Ó, essa é uma música nova. Já tá tendo a repercussão, como eu te disse antes aqui, bacana. A galera tá curtindo. É o sucesso novo da gente. Vocês podem estar aí baixando nas redes sociais, pode estar ligando na rádio pedindo. Leonardo da Vinci, essa é a música, viu? Essa música tá lá para o pessoal baixar, se quiser, ou tá o galera, CD todo? Tá o CD todo, a galera pode entrar aí no Palco MP3 e baixar o nosso CD. Também entrar no YouTube, conferir esses vídeos. Inclusive, a semana que vem já tá disponível, né? O programa de Jacaré, edição 2, pra galera do YouTube aí baixar, assistir, fique à vontade, tá bom? Perdão, atenção, você de todo o Brasil, quando ouvir falar em Piriguedeiros do Forró na sua cidade, pode assistir, que aqui é moral, viu? É show pra arrebentar mesmo. Você não fica parado do começo até o fim. Jacaré. E o pior é isso, que os meninos vão embora e a galera fica pedindo mais. Pode chegar com pra certeza. Cá. E lembrando também a toda a galera, ficar de olho aí na nossa agenda, de olho no nosso site, que a gente vai estar gravando o nosso primeiro DVD e já estão todos convidados aqui também. Mas sim, vocês vão gravar o primeiro DVD aonde? São Paulo. São Paulo mesmo. Sou, na gravação você me chama que eu quero ir lá, hein, rapaz? Isso, tamo junto. A gente vai cobrar, viu? Aqui, vamos cobrar, convidar vocês todos para comparecer.
A data está a ser marcada, né, Rafinha? Mas vai ser aqui a em São Paulo. A gente está em dúvida entre duas datas, a gente vai decidir, a gente vai vir aqui no programa falar. E eu queria também emprestado essas bailarinas suas, que a gente vai gravar um clipe. Pode levar também, tudo, aí, pode levar tudo. A gente vai gravar um clipe também. Aí. E nesse clipe tem que ter muita mulher bonita. Aquela ali, e aqui é o que tem demais, viu? Quando a gente terminar o DVD, a gente quer pedir já desde já que você faça o convite para a gente vir lançar o DVD aqui no programa. Tá? Já está feito o convite, viu, Souza? Está feito o convite. Pronto. Vai ser uma honra estar lançando em primeira mão esse trabalho. Lançando em primeira mão, não. Lançando com exclusividade esse trabalho de vocês. E vai ser uma honra mesmo. Que pra gente é um prazer, pela primeira vez que a gente teve numa emissora de TV, foi aqui no seu programa, né? Onde tudo começou. E que Deus abençoe que a gente volte várias e várias vezes aqui. E após passar no seu programa, né, Souzinho? A agenda bombou, rapaz. Bombou, a repercussão. Que continue crescendo, viu? Vocês merecem, viu? Bom demais, obrigado. Todo o pessoal dos Pirigueteiros, obrigado, meninos. São talentosos, humildes, muita simplicidade. Agradecer vocês aí, que é o rapaz aqui que prestou a guitarra, né? Isso, foi isso. Foi aqui, ó. Agradecer você, viu, pela essa guitarra. A gente vai levar. Pode levar, né? A guitarra não tem som. Alguma coisa ele fez na vida, esse menino, viu? Gente, obrigado, nós vamos jacaré. Encerrar o programa do Jacaré com mais um sucesso desses meninos. Eu quero agradecer você que acompanhou todo o nosso programa, ou você que assistiu só um pedacinho, viu? Ó, não importa de onde, o bacana é saber que você nos assistiu. Beijo no seu coração e nós nos vemos através das ondas da televisão. Posso mandar um abraço pra galera? Pode, vai lá. Veja a galera de Minas Gerais que curte nosso trabalho, Bahia, que a gente não falou na agenda, mas a gente vai estar na Bahia também, breve, breve. Só acessar o site. Veja a galera de Minas, tá bom? Acessa o site lá dos Pirigueteiros, vamos chegar pra cá, ó. Chega pra cá, pode chegar pra cá, meninos, venham pra cá. Vocês vão ficar mais pertinho das câmeras aqui e ficam mais bonitos, né? É, realmente. Sucesso pra vocês, viu? Pra nós. Tchau, sucesso. Programa do Jacaré chegou ao fim, gente. Beijo no coração. Para encerrar com chave de ouro, Pirigueteiros do Forró, tchau Brasil! Programa do Jacaré. E a solidão, te amo, te chamo, solidão. Te amo, te chamo, solidão. Te amo, te chamo, oh, oh. Separar as coisas, não vou mais te desejar. Não dá mais olhar você chorando e outro cara do seu lado. Não dá mais pra esperar. Não dá mais olhar o seu rosto. Não vou mais te evitar. Não dá e o tempo vai passando e eu ficar aqui parado. Não dá, não dá, não dá. E a solidão, te amo, te chamo, solidão. Te amo, te chamo, solidão. Te amo, te chamo, oh, oh, oh. Solidão, te amo, te chamo, solidão, te amo, te chamo, oh, oh, oh. Não dá mais pra esperar. Não dá mais olhar no seu rosto. Não vou mais te evitar. Não dá mais e o tempo vai.
vai passando e eu ficar aqui parado. Não dá, não dá, não dá. E a solidão, te amo, te chamo, solidão. Te amo, te chamo, solidão. Jacaré.